Olá, meus amigos. Este é o canal do Zaraba. Então, hoje, dia 29/6/2020, data das festividades em homenagem ao nosso grande São Pedro, o primeiro Papa, aquele escolhido por Jesus para comandar a sua igreja. Junto com ele, o outro grande apóstolo, São Paulo. Infelizmente, no dia de hoje, não teremos fogueira para São Pedro, tradicional em toda a história dos cristãos, principalmente aqui no Brasil. Tudo por causa da praga chinesa. O que tem a ver essa praga com a proibição de reuniões de pessoas, de fiéis? Ora, aqueles que combatem os cristãos, como é o caso dos comunistas, dos antifas, para depredar, derrubar estátuas, praticar toda sorte de violência, eles podem se reunir. Mas para homenagear o nosso grande santo, as autoridades, com focinheira, cegas e surdas, proíbem essa manifestação de fé. Ontem, no domingo, a leitura foi do Evangelho de Mateus 16, 13 e 19. Tu és Pedro, e eu te darei as chaves dos céus. Então vejamos o que diz esse Evangelho, essa passagem do Evangelho. Vamos ler. Naquele tempo, Jesus foi à região de Cesareia de Filipe e ali perguntou aos seus discípulos: Quem dizem os homens ser o filho do homem? Eles responderam: alguns dizem que é João Batista, outros que é Elias, outros ainda que é Jeremias ou algum dos profetas. Então Jesus lhes perguntou: e vós, quem dizeis que eu sou? Simão Pedro respondeu: tu és o Messias, o Filho de Deus vivo. Respondendo, Jesus lhe disse: feliz és tu, Simão, filho de Jonas, porque não foi um ser humano que te revelou isso, mas o meu Pai que está no céu. Por isso eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta rocha, esta pedra, construirei a minha igreja, e o poder do inferno nunca poderá vencê-la. Eu te darei as chaves do reino dos céus. Tudo que tu ligares na terra será ligado nos céus. Tudo que tu desligares na terra será desligado nos céus. Palavra da salvação. E temos também a leitura do dia também, que é Atos dos Apóstolos 12, 1, 11. É relativo também a Pedro, o nosso grande apóstolo, o nosso grande santo. Naqueles dias, o rei Herodes prendeu alguns membros da igreja para torturá-los. Mandou matar à espada Tiago, irmão de João. E vendo que isso agradava aos judeus, mandou também prender a Pedro.
Eram os dias dos pães ázimos. Depois de prender Pedro, Herodes colocou-o na prisão, guardado por 4 grupos de soldados, com 4 soldados cada um. Herodes tinha a intenção de apresentá-lo ao povo depois da festa de Páscoa. Enquanto Pedro era mantido na prisão, a igreja rezava continuamente a Deus por ele. Herodes estava para apresentá-lo. Aquela mesma noite, Pedro dormia entre 2 soldados, preso com 2 correntes, e os guardas vigiavam a porta da prisão. Eis que apareceu o anjo do Senhor e uma luz iluminou a cela. O anjo tocou o ombro de Pedro, acordou e disse: Levanta-te depressa. As correntes caíram-lhe das mãos. O anjo continuou: Coloca o cinto e calça tuas sandálias. Pedro obedeceu e o anjo lhe disse: Põe tua capa e vem comigo. Pedro acompanhou e não sabia que era realidade o que estava acontecendo por meio do anjo, pois pensava que aquilo era uma visão. Depois de passarem pela primeira e segunda guarda, chegaram ao portão de ferro que dava para a cidade. O portão abriu-se sozinho. Eles saíram, caminharam por uma rua e logo depois o anjo o deixou. Então Pedro caiu em si e disse: Agora sei, de fato, que o Senhor enviou seu anjo para me libertar do poder de Herodes e de tudo o que o povo judeu esperava. Palavra do Senhor. Assim, meus amigos, o cristão, o verdadeiro cristão, não desiste nunca. E também em outra passagem da Bíblia, quando Jesus encontrou Pedro, Pedro estava pescando e não lançava suas redes e não encontrava peixe. Jesus ordenou: vá para o mar alto e lance suas redes bem fundo. E assim aconteceu o milagre. Encheu o barco de peixes. E Pedro tornou-se um pescador de homens. Jesus o convidou para estar ao seu lado. E Pedro negou 3 vezes antes da paixão do Senhor. Chorou copiosamente e amargamente quando o galo cantou e ele se lembrou das palavras de Cristo. Mas Pedro se arrependeu, né? E passou a ser o guardião da Igreja de Cristo. E assim, hoje, nesse dia do amado São Pedro, infelizmente seus devotos não vão acender a fogueira por causa do tal vírus chinês. Fosse eu que tivesse essa tradição na minha família ou na minha casa, com certeza eu faria a fogueira e honraria o nome de São Pedro. Hoje eu estou honrando São Pedro e toda a sua trajetória como apóstolo de Jesus e que morreu, segundo a tradição, crucificado de cabeça para baixo pelos romanos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Louvado seja nossos apóstolos, São Pedro e São Paulo e todos os outros, que com sua vida exemplar nos ensina o caminho da bem-aventurança dos céus. Fique com Deus, meus amigos, e que tenha uma ótima semana abençoada por Jesus. Não tenhais medo, pois é nessa condição de crise é que podemos nos fortalecer cada vez mais na nossa fé em Deus, Criador de todas as coisas, e no Filho unigênito
no nosso amado Jesus Cristo, o nosso refúgio. Um grande abraço e até o próximo vídeo.